tudo bem? Eu sou o professor Wilson e na videoaula de hoje nós vamos falar sobre regime político. Vamos entender melhor sobre essa temática. Vamos juntos nesse aprendizado? Quando investigamos os modelos de governo existentes hoje no mundo contemporâneo, nós conseguimos chegar à definição de regime político. Por regime político, podemos definir como o modo pelo qual o governo se comporta em relação ao poder e autoridade sobre o povo. Para entender melhor sobre o regime político, é necessário fazermos a distinção de Estado e governo. Por Estado, podemos definir como uma instituição criada para exercer soberania e estabelecer as regras, leis que serão obedecidas por todos. Já o governo é o gestor, é aquele que vai dirigir, comandar o Estado. Podemos pensar no Estado como algo mais duradouro, estático. Já o governo é algo mais flexível, algo mudável. Neste caso, podemos encontrar vários tipos de regimes políticos, sendo que no mundo contemporâneo se destaca três tipos de regime político. Temos o regime autoritário, no qual o povo ele segue de forma total e cega o seu governo. Temos um regime totalitário, no qual um homem ou um partido político exerce domínio total sobre o povo. E temos também o regime democrático, no qual o povo tem participação no governo, podendo exercer a democracia, a sua liberdade para também participar do governo. Fica evidente que no mundo ocidental o que predomina é o regime democrático, sendo este o mais adequado para que possamos exercer uma sociedade justa, uma sociedade de liberdade e que também preserva os direitos pessoais. É isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido esse conteúdo. Peço para deixar like aí no vídeo e também se inscrever no nosso canal para não perder nenhum conteúdo. Aguardo vocês para a próxima videoaula. Até mais!